E aí galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Começando o vídeo para prestigiar os nossos irmãos da Romu, que estão por todas as cidades fazendo um trabalho sensacional. As corporações, guardas municipais que têm tanto departamento de trânsito, educacional, Romu, que é a nossa parte tática, todos os departamentos potencializam a atuação da guarda municipal. No entanto, nesse vídeo, eu gostaria de falar um pouco mais sobre essa militância em guardas municipais que nós temos feito no Brasil todo, inclusive com grandes exemplos de ocorrências de prevenção. Hoje, na nossa sociedade, nós temos muitas desinformações, porque são especialistas falando de assuntos de maneira diametralmente opostas. Então, imagina. Você tem de repente um especialista em segurança pública falando sobre guarda municipal, e aí você tem um outro dizendo o porquê pode, o porquê não pode, e aí você tem as ideias elas se chocando. E aqueles que estão longe da área da segurança pública, que de repente nem têm uma visão sobre o que é e como se materializa, tem dificuldade em entender. Tem uma decisão, de repente, do STF dizendo: olha, guarda municipal é essencial, exerce atividades da segurança pública, mas não é órgão de segurança pública para a aposentadoria. Aí você tem juízes dizendo: esse flagrante, ele está formalmente inadequado, ilegal, porque a guarda municipal que fez. E aí você tem essas desinformações, enquanto 99% das corporações continuam fazendo a prevenção, os flagrantes, as buscas pessoais, de acordo com a fundada suspeita. Então, a primeira coisa, desinformação. Muitas informações desencontradas. E aí nós temos os especialistas, às vezes, trazendo a sardinha para suas brasas e nós acabamos ficando com dificuldades de chegar até as pessoas, de repente serão prefeitos, de repente vereadores, e que precisam dessa informação. Então, a primeira coisa, desinformação. Depois, falta de transparência. Por mais que a gente esteja, nós tenhamos hoje, né, esteja em uma sociedade com acesso à informação, inclusive com uma lei de acesso à informação, nós temos ainda muita obscuridade. Então, a falta de transparência nos gastos públicos faz com que nós não tenhamos a condição exata de saber como, de repente, investir, como melhorar a corporação. Porque sempre se diz: olha, a folha salarial no limite prudencial. Se você for falar, de repente, investimento em compra de viaturas, uniforme, troca de armamento, ou mesmo armar uma corporação, quase sempre esbarra no orçamento. Então, aliada à desinformação, à falta de transparência nos gastos públicos, dificulta muito a atuação de quem defende a bandeira da segurança pública municipalizada, com ações cada vez com mais efetividade. Então, nós precisamos nos ater à desinformação, à falta de transparência dentro dos municípios. E aliado a tudo isso, o medo. Por quê? O medo é o afeto que mais nos atinge. O medo, ele é inerente ao ser humano desde que nasce, né? O medo de perder a própria existência. Então, em todos os instantes, por mais que haja desejo, haja vontade, o medo está presente e o medo continua afetando. Como milhões de coisas acontecem e nós não conseguimos dar conta delas ao mesmo tempo, por exemplo, enquanto eu falo, tem som, na rua, de repente tem o meu olho fixando num ponto à frente. De repente eu começo a perceber algo no meu cenário, algo em mim. Então, são muitas coisas que me afetam. Imagina no mundo, quando nós temos no convívio com o outro, na política, nos relacionamentos pessoais. Então, isso faz com que nós, às vezes, não percebamos o quanto nós temos de medo. E o medo é utilizado, sempre foi utilizado pelos governantes para que a população se acuasse, pois nós só sobrevivemos em razão do medo. Não o medo que nos paralisa, mas o medo que faz com que a gente tenha uma precaução. Então, desinformação, falta de transparência e medo faz com que as guardas municipais hoje tenham grandes dificuldades. Por isso, eu gostaria que você continuasse se esforçando para cada vez mais ter informações para transmitir essas de maneira fidedigna, que você atue na falta de transparência no teu município para saber investigar e, acima de tudo, que combata o medo primeiro em si próprio, para depois passar para os demais um caminho seguro para a gente continuar investindo em segurança pública e a Guarda Municipal continuar sendo protagonista. Eu acredito, penso nisso e acredito muito que nós precisamos começar por nós, depois
conseguir atingir toda a corporação para chegar na sociedade. Pense nisso, a vida é muito boa e sempre vai dar certo.